Prólogo, o zumbido no escuro. Eu sempre odiei pernilongos. Aquele som fino, insistente zumbindo no escuro, arruinou mais noites da minha vida do que desgosto amoroso, do que fome, do que a própria dor. Você conhece o som, não conhece? Aquela linha de agulha de ar perto do seu ouvido, aquele círculo inquieto, aquele aviso de que a picada virá. E você conhece a própria picada, quente, afiada, roubando sangue sem permissão, deixando apenas uma coceira para trás. Cresci num lugar onde eles estavam em toda parte. Você não podia escapar deles no verão. Você não podia selar suas janelas com força suficiente. Mesmo sob um cobertor, eles te encontravam. E assim cresci odiando-os, não como se odeia tempestades ou doenças, mas com um ódio pessoal, como se cada mosquito tivesse sido feito especificamente para me zombar, para me atormentar, para me procurar entre todos os que dormem. Mas vou te contar algo mais estranho. Às vezes, quando eu os matava, eles não se esmagavam. Eles não deixavam a mancha vermelha do meu próprio sangue na parede. Eles simplesmente se desfaziam. Em pó. Você já viu isso? Você levanta a palma da mão, bate com fúria, e ao invés da mancha feia, há apenas uma pequena nuvem de pó cinza, desaparecendo mesmo enquanto você respira. E se você viu isso, descartou, como eu uma vez fiz como uma ilusão, um truque da luz, alguma peculiaridade daquele único inseto frágil, você não deveria descartar isso. Nada desaparece sem motivo. Vou te contar um segredo. Os pernilongos não são o que você pensa. Eles não são pragas, não são meros incômodos. Eles são máquinas. Máquinas do tempo, construídas num futuro tão perfeito que parece o paraíso, e enviadas de volta através dos séculos com uma missão. Suas picadas não são roubo, mas colheita. Eles levam o que há de mais essencial em nós, nosso sangue, nossas memórias, nossos sonhos, e carregam para frente, para que naquela utopia de amanhã, nada seja perdido. Mas isso, é claro, é o final. Você não acreditaria em mim se eu contasse agora. Você precisa ver o que eu vi, como eu vi, através dos longos anos da minha vida. 5 sonhos, 5 despertares, 5 momentos quando os pernilongos roubaram de mim, e em troca, me deram vislumbres da verdade. Chegue mais perto. Escute. Vou te contar a história como ela se desenrolou. Aos 7 anos, o Jardim de Doces. Eu era uma criança gananciosa. Gananciosa com brinquedos, gananciosa com comida, gananciosa com atenção. Meus pais me repreendiam, mas repreensão não cura a ganância, apenas a afia, a torna mais secreta, mais determinada. Naquela noite, sonhei com um jardim além de todos os jardins. O ar cheirava a açúcar. O chão era pavimentado com azulejos de chocolate. As árvores davam frutos de marzipan e maçãs cristalizadas. Rios de xarope corriam entre margens de caramelo. Era um lugar feito não por Deus, nem pela natureza, mas pelo desejo febril de uma criança que queria tudo de doce de uma só vez. Crianças corriam lá, crianças de todo tipo. Algumas usavam roupas estranhas, trapos, túnicas, peles, vestimentas que eu não reconhecia. Elas riam e corriam entre os doces, suas mãos pegajosas, suas bocas brilhando com açúcar. Mas eu não me juntei a elas. Enchi meus braços com balas, entupi minhas bochechas até mal conseguir respirar, acumulei os bolos no meu colo. Lembro de encará-las feio quando elas estendiam a mão para mim. Por que eu deveria dividir? Elas não tinham os seus próprios? E mesmo assim, mesmo enquanto eu acumulava, elas sorriam para mim. Elas não brigavam, não repreendiam. Seus sorrisos não eram de pena, não eram zombeteiros, mas gentis, como se até mesmo minha ganância tivesse lugar na alegria delas. Então veio o som. Aquele zezezezezezezezê tão fino, tão afiado. Ele entrou no sonho como um fio de vidro, dividindo-o. Dei tapas em pânico, mas a picada veio primeiro, quente no meu braço. Acordei na minha caminha furiosa, alcançando a parede. Bati, e encontrei não sangue, não a carcaça quebrada de um mosquito, mas apenas pó. Pó que brilhava ao luar, pó que por um momento se arranjou num padrão como raízes se ramificando, se estendendo. Então se foi. Não contei para ninguém. Mas o gosto de açúcar ficou na minha língua até de manhã. 2. Aos 19 anos, a cidade da luz. Aos 19, eu não era mais uma criança, mas ainda não era uma mulher.
Meu corpo estava vivo de desejo, desejando olhos, desejando mãos, desejando lábios. Sonhava então com amantes, com cidades, com liberdade sem consequência. Naquela noite sonhei que caminhava por uma cidade à beira-mar. As pedras das ruas eram pálidas e lisas, brilhando como se iluminadas por dentro. Os prédios se erguiam como cristais facetados, reluzindo numa luz sem sol. E em toda parte pessoas amantes esperavam por mim. Eles estendiam para mim braços abertos com sorrisos de devoção, com sussurros que eu não conseguia ouvir direito, mas de alguma forma entendia. Você é desejada. Você é querida. Você é nossa. Movi-me entre eles como uma rainha. Suas mãos roçavam meus braços, meu cabelo, minha cintura. Nenhum ciúme ardia entre eles. Eles me compartilhavam como se compartilha música ou ar. Eu poderia ter beijado todos eles e nenhum se importaria. Mas justo quando me entreguei ao toque de um, justo quando lábios se aproximaram dos meus, o som cortou. Aquele zezezezezezezezê. A picada súbita na minha coxa. Acordei suando, xingando. Meus lençóis se enroscaram como correntes ao redor das minhas pernas. Bati na parede e novamente pó. Mas desta vez, o pó não caiu. Ele subiu. Ele girou para cima numa espiral, subindo e subindo, até desaparecer no escuro. E por um momento eu conheci aquela espiral. Era a própria escadaria que eu tinha acabado de descer no sonho, na torre brilhante da cidade. Não contei para ninguém. Quem escutaria? Quem acreditaria? Mas por dias depois, toda vez que eu fechava os olhos, eu via a espiral subindo. 3. Aos 32 anos, o Salão dos Espelhos. Aos 32, eu tinha colecionado inimigos da maneira que outros colecionam amigos. Amantes se tornaram amargos, rivais se tornaram cruéis, colegas de trabalho afiaram suas línguas. Eu usava meus rancores como joias. Naquela noite, sonhei que estava num salão vasto. Paredes de mármore se erguiam até um teto perdido na sombra. Espelhos alinhavam as paredes, altos e sem falhas. E naqueles espelhos estavam meus inimigos. Meu ex-marido, sorrindo com desdém. Uma garota da escola que uma vez riu de mim. Um homem do trabalho que sussurrava pelas minhas costas. Até rostos sem nome, estranhos que tinham me contrariado de passagem. Eles me cercaram, seus olhos fixos em mim. Esperava zombaria, vaias, maldições. Me preparei para cuspir de volta. Mas em vez disso, eles estenderam a mão para mim. Um por um, eles pressionaram suas mãos contra o vidro, e eu, contra minha vontade, pressionei a minha em resposta. E naquele toque, algo passou. A dor deles fluiu para mim. Minha amargura fluiu para eles. A dor era a mesma, espelhada, compartilhada. Por um instante, o peso do ódio se foi, porque ele não pertencia mais só a mim. O zumbido voltou. A picada no meu pulso. Me afastei do vidro, acordando com lágrimas ainda molhadas no meu rosto. O pernilongo pairou diante de mim, então se desfez em pó. O pó se torceu numa hélice, brilhando fracamente antes de se espalhar em nada. Eu conhecia a forma. Tinha visto em livros, DNA. Mas por quê? Fiquei acordada até o amanhecer, inquieta, tentando descobrir.